Olá, bom dia. Sejam todos muito bem-vindos aqui no Facebook, no programa Justiça no Ar desta segunda-feira, 14 de março de 2022. Hoje o nosso tema do programa Justiça no Ar é superendividamento. E aqui na nossa bancada que está com a gente é o doutor Juiz Marconi Pimenta, titular do Juizado Especial Norte. Bom dia, doutor Marconi. Bom dia, seja bem-vindo. Fernanda, obrigado. É um grande honra estar aqui na nossa casa, no nosso espaço, falando daquilo que a gente sabe fazer, que é justiça. Doutor, atualmente, segundo pesquisa divulgada pela Centralização de Serviços dos Bancos Serasa no Brasil, hoje mais de 70% das famílias brasileiras são endividadas. E no Amapá, cerca de 260 mil fazem parte desse público. Doutor Marconi, recentemente, ano passado, na verdade, foi criada a Lei 14.181, que foi sancionada em julho de 2021, e pessoas que estão com 50% do seu salário comprometido já são consideradas superendividadas. De que forma essa lei veio para beneficiar essas pessoas? Bom, ela veio abraçá-las numa situação de dificuldade, que foi a pandemia, que deixou muito desempregados, as pessoas sem trabalhar tinham que se alimentar, e para isso foram atrás de créditos. E esses créditos foram dados e elas se superendividaram. Ou seja, o que ganham não é suficiente para pagar todas as suas dívidas. De modo que, ou elas escolhiam pagar as dívidas ou se alimentar. Então, o que é que as pessoas fazem? Elas preferem ter a qualidade mínima de vida, pagar o aluguel, a alimentação, conta de energia, e vai deixando para lá o pagamento de seus compromissos, das suas contas. O que é que acontece quando você não deixa de pagar as suas contas? O seu nome é inscrito no rol de mal pagador. E isso lhe exclui da sociedade, porque você não passa mais a fazer parte daquele movimento de para receber crédito. Você fica à margem de tudo isso. Isso aí lhe causa transtornos, você acaba se endividando ainda mais. E essa lei veio falar sobre isso, sobre essas pessoas. Desde já quero convidar você que está nos acompanhando aí no Facebook. Se tiver alguma pergunta, pode mandar aqui no nosso chat, que a gente vai estar respondendo. O Luiz Marconi vai estar tirando as duas. Se você tiver alguma dúvida também, mande sua pergunta, que a gente vai responder aqui ao longo do programa. Como o senhor disse, doutor Marconi, muitas dessas pessoas começaram a ficar endividadas em função da pandemia, né? Então, o chamado superendividamento, ele pode acontecer de diversos modos de inadimplências, tais como cheque especial, cartões de crédito, né, empréstimos, principalmente quando o uso rotativo e os financiamentos de diversas formas, né? Como o Tribunal de Justiça, ele tem ajudado essas pessoas? E quero saber também se tem alguma prioridade, se idosos têm prioridade nesse atendimento? Sim. Muita gente pergunta por que o Tribunal de Justiça está inserido nesse contexto, está divulgando a lei, está levando aos quatro cantos essa informação boa. Porque a própria lei diz que os tribunais, eles têm que criar centros de conciliação especializados para tratar esses superendividados. Então o tribunal está nessa onda de prevenir esses conflitos, no sentido de educar as pessoas para que ela não entre em superendividamento e qualificar o nosso pessoal para começar a fazer aqueles acordos das pessoas superendividadas que nos procurarem. Para isso, o tribunal está encontrando ou fazendo parcerias com o PROCON, com o Ministério Público, Defensoria Pública, SEBRAE, para juntos a gente recepcionar todas essas pessoas que são superendividadas de boa fé, tá, Fernando? Porque tem gente que não está de boa fé, tem gente que se endivida, vai comprando o que não necessita, muito diferente daquele de boa fé, que superendividou em circunstâncias que a vida lhe ofereceu, o nascimento de um filho, um divórcio, uma morte na família, um tratamento de saúde, um enterro que teve muito na pandemia, e que ela se socorreu a créditos que foram dados no mercado, o banco está ali para isso mesmo, e é importante que eles estejam para nos oferecer crédito no momento que a gente necessite. Agora, só que eles se encontraram agora numa falência total. Numa falência total. Não é que eles vão deixar de pagar o que eles tomaram emprestado.
é que a gente vai tentar oferecer um plano de renegociação, de repactuação, de modo que eles continuem sobrevivendo e pagando seus compromissos. E não é todo mundo que está endividado que vai ser abrangido por essa lei. Apenas aquele super endividado de boa fé. A gente poderia dar até um exemplo, Fernanda. Tem gente aposentada, por exemplo, que é esse o primeiro público que o Tribunal de Justiça, todo mundo vai atender, porque é o público mais vulnerável, e aquele que está com mais dificuldade e que geralmente ganha um salário mínimo apenas. O que é que acontece com esse público? Esse público já tem endividado pelo menos 30% do que ganha, através dos empréstimos consignados, que é aquele diretamente na folha de pagamento, diretamente no INSS. Sobra para eles 70%. Aí eles vão se endividar. Não há nenhuma proibição do banco emprestado eles fazerem CDC. Não há essa limitação de percentual, matemática, porque o mínimo existencial é muito relativo. Para uns é 50%, para outros já é 70% o mínimo. Eu acho que de um salário mínimo, 70% ainda é pouco para a pessoa comprar o alimento, comprar o gás, se locomover, comprar remédio. Mas, para alguns, 50%, 30%, depende de cada caso concreto. Então, esse aposentado, de repente, ele faz CDC dos 70% que restaram. Conclusão. Ele fica sem nada. Para essa pessoa, a gente vai analisar. O senhor ficou sem nada por quê? Ah, porque o neto nasceu, porque teve um problema de saúde sério, precisou fazer exames. Aí vai fazendo empréstimos. CDC. E o banco vai emprestando, porque o banco também não tem aquela bola de cristal para saber, ah, eu posso emprestar. Tem que fazer uma análisezinha preliminar, se realmente não está entrando no mínimo existencial das pessoas. Aí esse aposentado se vê nessa situação, o que é que a gente pode fazer por ele? Tentar achar um modo, um meio de continuar vivendo com dignidade e pagando os seus credores. É isso que a lei veio falar. A lei fala de educação financeira e a lei fala de pagamento. Não é lei do calote. Muito pelo contrário, é a lei que diz: Brasil, a gente precisa se reeducar com nossas finanças. Você precisa viver com o que o senhor ganha, com o que a senhora ganha. E as pessoas que estão super endividadas, porque não aprenderam a comandar o seu orçamento, elas necessitam de serem tratadas. Como é que eu trato? Fazendo um plano de repactuação e apresentando para os credores. Se eles concordarem, se for um plano bom, que esteja acessível para eles, eles vão concordar e a gente vai fazer os acordos. Aonde? Nas centrais de conciliação que a gente tem aqui em Macapá e em todas as comarcas do estado do Amapá. E aí que entra os parceiros também, né, doutor? Entre que os forma parceiros. Os parceiros estão ajudando nisso? O SEBRAE, ele ajuda na educação financeira. Eles têm um bom know-how sobre isso, eles têm educadores financeiros, eles vão dar aula de educação financeira para o aposentado super endividado e ainda vão estimular o super endividado, o aposentado idoso, que é esse nosso público primeiro, a empreenderem. De repente é um aposentado, um artesão que sabe fazer as coisas e está deixando de ganhar dinheiro. O cara está ali, ele pode entrar novamente no mercado de trabalho. Então essa é a parte do SEBRAE. A parte do PROCON é aquela parte também de educação financeira, aulinhas, a parte de recepcionar o aposentado superendividado ou superendividado para ver se ele se enquadra na lei, se ele é um superendividado de boa fé, tentar reformular um plano para pagamento. O SEJUSC é aquela porta que está ali para receber quem nos procura. Aí o que é que a gente faz? Com apoio do PROCON, faz o plano também de repactuação e manda uma carta convite para o Banco A, para a Financeira B, para o Magazine C, para a CEA, para a CAESA. E faz esse planozinho e diz: olha, ele tem aqui se aposentado R$300 para dividir entre vocês. Vamos alongar um pouquinho a dívida dele. Esse aposentado aqui, ele está falido, gente. Até a questão de humanidade, está falido. Ele quer pagar. Do jeito que ele está pagando ninguém. Então,
Então vamos lá, vamos readequar isso aqui. Aí cada um, não, dá para mim esse alongamento de 300 meses. Não, em 20 meses fica uma parcelinha pequena, dá para esse outro. Em 15 meses dá para pagar esse outro. E assim a gente abarca todo mundo, ninguém fica de fora, diferente daquelas feiras de endividados. Ah, o feirão tal, tá, tiruju. Ali ele resolvia o problema de um credor que ele estava devendo. E os outros? Essa lei não. Ela coloca todo mundo na mesa de negociação. Não deixa ninguém de fora. Para a gente fazer o quê? Para a gente tratar aquele super endividado. Olha, daqui para frente, o senhor vai pagar, sabe quem deve, vai pagar essa parcela fixa para cada um. São parcelas fixas, tá? E vai sobrar para o senhor isso aqui, para o senhor viver. Mas, por favor, tente não se endividar de novo. Tente fazer cursos que a gente está oferecendo de educação financeira, para o senhor ter uma vida digna daqui para frente. Essa é a proposta da lei. Como é que é feito esse mapeio de encontrar esse super endividado? Ele busca a justiça e vocês encaminham ele para os parceiros? Como é feito essa... É por aqui, Fernanda. A gente está fazendo agora esse mapeamento. Eles vão tentar se enquadrar na lei. Peraí, eu sou um aposentado, eu sou idoso porque eu tenho mais de 60 anos, eu, do meu salário, que é um salário mínimo, eu tenho uma despesa mensal de R$700 com a minha alimentação, com meu remédio, com meu gás, com minha energia. Estou devendo R$900. Só sobra 100, na verdade. Sobra 200 do meu salário, ou 100. Então eu tenho que falar com os bancos, com esses 100 e com esses 200 que sobra. Eu estou super endividado. Então vamos tentar resolver minha dívida toda, mensal, tirando só R$200 do meu salário. Se ele se enquadra mais ou menos nessa matemática, ele nos procura, leva todas as cópias dos contratos que ele fez, dos crediários que ele fez nas lojas de Macapá, das pessoas físicas que ele deve, quem ele deve, ele leva lá para nós. E a gente vai fazer esse cálculozinho. Primeira coisa que a gente vai perguntar para ele é: quanto é que o senhor ganha? 1.000. Quanto é que o senhor precisa para viver durante um mês? R$700, doutor. Tá. Quanto é que o senhor deve por mês? R$800. Não bate a conta. Não bate a conta. A gente tem que fazer com que, se ele for de boa fé, em que ele fique com R$700 e chamar os 300 lá para a gente negociar com todos os parceiros. É fácil isso aí? É não. É complicado, é difícil, mas a lei está aí, é um desafio que o tribunal, por recomendação do CNJ, está criando esses centros de conciliação especializados nessa matéria, porque atinge a todos nós. A gente saiu de uma pandemia, estamos com um índice de desemprego altíssimo, estamos entrando agora numa nova crise, com novos aumentos. Certamente os salários não acompanharão essa crise toda e terão mais super endividados. Então a gente já está na frente, se preparando, se capacitando para atender esse povo que nos procura, para que a lei abrigue a cada um daqueles que se enquadrar a ela. Doutor, a gente sabe que muitas dessas pessoas também que estão super endividadas também se comprometeram parte do seu salário com as contas de energia, que foi uma pauta que foi tratada muito no passado, mas que é um tema muito atual e que muita gente pergunta em nossas redes sociais, aqui do Tribunal de Justiça. Queria saber com o senhor como é que está se dando ainda essa parceria. Está tendo essa negociação junto à CEA, que agora é equatorial? Por hora parou, Fernanda. É tanto que a gente está em dificuldades tremendas de fazer acordo lá nas audiências de conciliação, porque a entrada da negociação voltou a ser aquela entrada alta. E os juros voltaram assim de 1% ao mês. Então não é atrativo para o consumidor prefere ficar devendo a fazer um acordo nesses termos. E a gente sabe também que para essas pessoas mais vulneráveis, a conta de energia elétrica, ela representa um percentual altíssimo de endividamento. Por exemplo, tem conta de aposentado que dá R$400, uma conta de energia elétrica. Para quem ganha R$1.000, é quase 50% do salário dele só com a fatura de energia elétrica. O gás, 100 e poucos, recebe R$15.
120. O remédio. Aí vem a comida que eles estão comendo mal. Os nossos aposentados estão se alimentando super mal. Uma alimentação, carne, já saiu do cardápio. Estavam no frango, passaram para o ovo, já estão saindo do ovo. Isso é uma realidade nua e crua. E que a gente aqui, como sempre, nas centrais de conciliação, estamos tentando aparar essas pessoas e dizer para elas, olha, tem um jeito. O jeito não é dar calote. O jeito é a gente se readequar à nova realidade. A nova realidade nos propõe aqui a uma reeducação financeira. A nova realidade nos propõe aqui a economizar mais, gastar menos energia e fazer com que aquele seu salário dê conta do seu orçamento. Agora, o senhor, como o senhor já está super endividado, e é um super endividado de boa fé, que não foi comprando objetos de luxo, que não foi viajando para a Europa, o senhor se endividou porque as coisas aumentaram, o senhor adoeceu, o senhor já é uma pessoa idosa, o senhor precisou comprar um remédio mais caro, o senhor precisou fazer uma bateria de exames, o senhor precisou pedir emprestado R$1.500 para pagar um check-up do seu coraçãozinho que já não está batendo bacana. Então isso aí levou o seu super endividamento, o senhor é uma pessoa de boa fé. Então vamos lá, o senhor é como se estivesse numa recuperação judicial. Vamos dialogar com os seus credores, vamos dialogar com a CEA, vamos dialogar com as empresas aqui do Estado, dialogar com as instituições financeiras e chegar ao meio termo. É possível que a gente consiga fazer acordos. Agora eu não posso dizer assim, Fernanda, o banco não pode mais emprestar um aposentado que já tem 30% do... Pode! Eu não poderia jamais fazer isso com o aposentado. A justiça proíbe o aposentado de fazer empréstimo. Não, ele pode pedir emprestado até o último real que ele tem na conta dele. Agora, cabe ao banco ver se esse crédito é responsável. Será que o banco vai correr esse risco de emprestar? Poder pode, ninguém proíbe. Ninguém vai entrar na iniciativa privada e dizer o que é que o banco pode ou não pode. Só que ele vai recuar um pouco o banco, porque tem uma lei em vigor. E a lei diz... Instituições financeiras, vocês não podem emprestar para quem já está com o mínimo existencial comprometido. Como é que eu vou emprestar com um aposentado que só recebe na conta dela R$300? Como é que ela vai viver? A não ser que ela prove para o banco que ela é um aposentado super endividado que tem uma atividade empresarial extra. Aí sim o banco vai analisar aquela informação e vai certamente emprestar aquilo ainda que sobrar do aposentozinho do idoso. Isso é tudo uma questão de caso a caso. Você não pode generalizar as coisas. O que a gente pode fazer como tribunal é abrir uma porta de central de conciliação para recepcionar essas pessoas, para dar orientação financeira, para prevenir com que elas se endividem ainda mais e chamar os credores para uma mesa redonda, para um acordo. Juntamente com os parceiros, que inclusive eu queria colocar aqui que o Ministério Público, através da Promotoria do Consumidor, o promotor Luiz Marcos, já se colocou totalmente à disposição para a gente, em parceria, a gente encampar essa nossa missão, que é extrajudicial. A gente não está levando nada para o campo litigioso, cada juiz julga do jeito que entende conveniente. O que a gente quer é evitar conflitos, desjudicializar tudo. Já pensou se 260 mil pessoas entram na justiça? A gente vai estar enxugando gelo. Vamos fazer o seguinte, antes que essas pessoas entrem, procurem, batam na porta do judiciário, informar, ver se ela realmente se enquadra na lei, ver se realmente ela é super endividada de boa fé, para ela fazer aquela contextualização e ver, eu não me enquadro. O negócio mesmo é deixar de comprar. Eu já tenho um sapato, vou deixar de comprar outro. Eu tenho uma central de ar, vou vender e comprar um ventilador. Tentar economizar. Doutor, esses acordos, eles só são feitos com empresas que têm CNPJ?
ou porque a gente sabe que muitas pessoas fazem sempre aquela dívida no comercinho lá do canto de casa, um amigo que tá, amigo, empresta aí. Excelente pergunta. Eu queria saber como é que funciona essa. Você bateu assim, não, uma pergunta brilhante para todos os credores. Aquela pessoazinha que tinha um dinheiro sobrando, que emprestou sem juros, sem nada, para não é agiotagem, não é nada. Ele entra no rol de credores. Ainda mais se o devedor reconhecer, não, eu devo para a Fernanda. Era os milzinho reais que ela recebeu aqui do tribunal, ela me emprestou. Porque eu estava numa situação dificílima de saúde. Mas no compromisso de eu pagar no mês que vem, eu não paguei. No outro mês também eu não paguei. Aí a Fernanda vê que não vai receber, ela vai propor um acordozinho para a gente solucionar isso aí. Entra também. Doutor, a gente já está quase chegando ao fim do programa, mas antes de finalizar, eu queria saber se já tem uma data para o mutirão do superendividamento. Olha, a gente já tem superendividados, o Procon já está fazendo e o Sejusque Norte o plano de repactuação dessas pessoas, para quando a gente tiver o plano de repactuação, Fernanda, que é um documentozinho que a contadoria dos dois dos órgãos ajudam, a gente faz uma carta convite para cada credor. Aí quando a gente já tiver um número de pelo menos umas 50 pessoas, a gente tenta fazer uma força-tarefa e fazer um pequeno mutirão para essas pessoas, Junto para com os ver se parceiros. junto, porque fica melhor para o banco. O banco nesse dia ele vai resolver caso de 30 clientes, o banco C de 20 clientes. Só que a gente vai mandar essa carta convite com antecedência para eles estudarem cada caso. Ó, esse caso vale a pena a gente fazer, se não vale, se vale. Dando assim autonomia total aos credores. Agora, se eles não quiserem fazer acordo, não tem problema. Não tem problema. O importante é a gente falar sobre isso, informar as Mas aí o que pessoas. acontece se esse credor não quiser acordo? E o outro quiser? E outro quiser? Aí o que não quiser vai para o fim da fila. Ele vai ter que esperar o devedor pagar todos aqueles credores que quiseram. Aquele que não quis vai lá para o fim da fila. Supor, termina o plano em 4 anos. Depois de 4 anos a gente conversa com aquele credor que não quis. Então, é importante que o banco faça Mas aí acordo. não gera juros? Gera não. Gera não. Fica parado. Fica parado. É a pessoa falida, Fernanda. Ela está falida. A pessoa falida hoje, esse superendividamento é só para aquela pessoa de baixa renda ou temos pessoas também de Pessoas alta de renda? alta renda também, desde que não tenham se utilizado de crédito de má fé. Porque a pessoa de alta renda, ela quer ir para Disney, ela quer comprar ouro, relógio caro. Isso não entra, né? Ela quer fazer um financiamento com garantia real. Ah, tua dívida, vende a garantia real e paga a tua dívida. Então, cada caso é um caso. Vamos supor, uma pessoa que Seria um ganha bem, excepcional. 10 mil reais, mas tem um filho fazendo medicina. Um curso de Vai medicina particular é todo o 10 mil salário. reais, vai todo. Então, foram situações que ocorreram, circunstâncias de boa fé que ocorreram na vida dela, que comprometeram todo o salário dela. Então, ela entra também, desde que não seja de má fé. Doutor, onde é que esse superendividado pode procurar ajuda? Olha, de imediato aqui, a gente ainda está abrindo essas portas aos poucos. No PROCON, que é o local mais certo para elas procurarem, Que é lá tem um parceiro. que é parceiro do centro, da Central de Conciliação da Zona Norte, aqui de Macapá, é parceiro, a gente está de mãos dadas, se comunicando. Pode ir lá no, na Central de Conciliação da Zona Norte, que fica lá na 10ª Zona Eleitoral, na rodovia Norte-Sul. Atrás da justiça, Ela fica do lado da Justiça do Trabalho. justiça do trabalho. A pessoa vai lá, fala lá com os colaboradores, nossos estagiários, e lá diz o que é que ela quer, apresenta os documentos, a gente avalia se ela é ou não superendividada, marcamos um outro encontro e assim a gente vai enfrentando esse grande problema, que na verdade é uma grande solução para quem está nessa situação de superendividamento. Então, o PROCON e a Sejusque, Central que é a de Central de Conciliação Conciliação Norte. Norte. Perfeito. Doutor, antes da gente encerrar, eu queria que o senhor deixasse uma mensagem para aquelas pessoas que estão super endividadas, para procurar ajuda, dizer que a justiça também está de portas abertas para atendê-las. Tribunal está atendendo assim o pedido do CNJ e da lei, criando esse centro de conciliação para receber essas pessoas,
para orientar essas pessoas, para chamar os seus credores, porque você quer pagar, mas não tem no momento o valor exato para pagar, para a gente fazer esse pacto de repactuação, de negociação juntos. A gente está acolhendo essas pessoas, dando assim, vida à lei. Na verdade, o que o tribunal está fazendo é isso. É dando vida à lei através dos seus centros de conciliação. Suas centrais, que chamam-se SEJUSCs. No Brasil todo, a gente está nessa missão de acolher. A gente está passando por um problema dificílimo e a justiça, nessa hora, é chamada para implementar a cultura da paz. A pessoa que está super endividada, ela não está em paz. Ela não consegue dormir, ela está ansiosa, ela está depressiva, ela está triste. Ela não está vivendo com dignidade. Viver com dignidade, para mim, é aquela pessoa que vive em paz, honrando seus compromissos, pagando as suas dívidas e vivendo daquilo que ela ganha. Se ela não está nessa vibe, ela está mal. Então, a porta está aberta para a gente conversar, para a gente chamar os credores e, sabe-se lá, fazer grandes acordos. Perfeito, doutor. Quero agradecer a sua presença aqui no programa Justiça no Ar e dizer que aqui esse espaço sempre vai estar aberto para quando você tiver alguma novidade, já tiver data do mutirão, o senhor vem aqui também divulgar as ações que estão acontecendo, não só nas questões do endividamento, mas todas as questões voltadas para a justiça que possam beneficiar o nosso cidadão. Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. E você que nos acompanhou até agora, nosso seguidor, muito obrigada pela sua companhia e audiência. Lembrando que você, se você quiser ficar atento, né, às ações da justiça, fique ligado nas nossas redes sociais, no nosso portal, que nós estaremos sempre levando informação até você. Lembrando que o programa Justiça no Ar é uma prática idealizada pela Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça da Amapá, que tem na apresentação eu, Fernanda Picanço, na direção-geral Bernadette Farias, na direção de estúdio Flávio Lacerda e hoje na direção das redes sociais Clarice Alcântara e Ilziane Launé. Na fotografia, Maurício Gasparini. Desde já, muito obrigada pela sua participação e voltamos na próxima segunda-feira. Até mais!